Fala família, tudo bom? Hoje o assunto tá nas paradas aí de sucesso do YouTube, principalmente aqui dos motovloggers, e é um tema que vocês estão lendo aí. Será que vai acabar aí com o nosso trabalho de motovloggers, de motofilmadores? Bom, eu acho que não. Tá rolando aí uma grande peneira no YouTube já há quase um ano, né, e todos os youtubers têm percebido isso, essa grande peneira, desde que essa CEO aí, eu não vou me lembrar agora o nome, né, a chefona do YouTube, implementou mais ainda essa questão do friend family, que são essas questões aí de você não falar palavrão, de não fazer coisas erradas, né? Claro que o YouTube deixa passar muita coisa, né? Muita bizarrice, a gente tem muita coisa bizarra aí que tá rolando, ainda rola, porque eles não têm braço para poder tomar conta de tudo. O robô, ele é falho. E o que é robô, para quem não sabe? É o algoritmo, né? O algoritmo do YouTube que ouve, vê e lê tudo. Então, se você colocar um título ofensivo, por exemplo, aqui no nosso meio, se a gente colocar um título, caiu, derrubou, grau, empinar, corta giro, essas coisas assim no nosso meio, já o robô já vai lá e corta a monetização. E isso aí se amplificou mais ainda no início de 2019, já começou no final de 2018, e muitos produtores de conteúdo perceberam a sua renda caindo em até 60%. Isso eu digo de experiência própria. Os meus rendimentos caíram muito, as minhas visualizações caíram muito. Isso é uma coisa global, tá, pessoal? Eu não tô chorando pitanga aqui, não. Não tô mesmo. E tanto que eu continuo trabalhando e colocando vídeo todos os dias. Mas é uma coisa global mesmo. Até os maiores youtubers perceberam isso. Muitos se renovaram, se reinventaram. Muitos também aumentaram a quantidade de vídeos postados diariamente. Muitos sofreram de burnout, né? Piraram mesmo. A pressão do YouTube, a pressão dos números, das estatísticas, dá um parafuso na cabeça e o cara acaba ou desistindo ou entrando em depressão, pirando, e aquela busca incessante de visualizações, de quantidade de inscrito, e olhando lá também a conta bancária. No meu caso, particularmente, eu vou voltar à questão do motovlogger, tá? No meu caso, eu continuo fazendo o meu trabalho, porque essa grande peneira é exatamente para testar. Quem está afim de continuar fazendo conteúdo vai seguir firme. Não é fácil, porque a gente trabalha duro. Quem faz conteúdo aqui no YouTube e trabalha com isso, né, tem a remuneração todo mês, sabe o quão difícil é você manter uma qualidade de conteúdo, você comprar equipamento, você se manter com equipamento atualizado. Não é barato, né? Ainda mais a gente que tem motocicleta também, né, além do conteúdo, ter o equipamento bom, a gente está sempre comprando, a gente tem que botar combustível, a gente tem que manter a manutenção da moto em dia, temos que fazer parcerias para que a gente possa manter toda essa estrutura, né, e contar com a ajuda de vocês inscritos. E aí eu vou voltar agora para o assunto do motofilmador, né, dos motofilmadores. Não, eu não acho que vai acabar. Muitos youtubers grandes aí, youtubers com meio milhão, quase meio milhão, outros que já tem mais de meio milhão de inscritos reclamando, youtubers pequenos também reclamando que vai acabar, motofilmador vai acabar. Não, não vai acabar, simplesmente as coisas vão ter que mudar. A galera que faz grau, que corta giro, que faz bobagem em vídeo, vai ter que mudar a abordagem, porque se não mudar a abordagem, todos os vídeos serão desmonetizados. Essa é a questão. Então, muitos desses que estão reclamando, muito provavelmente o robô está pegando, ou o título que vai chamar a atenção pelo grau, pelo corte de giro, ou top speed, essas coisas, tudo que remete à caca, à merda, né, ao que não se deve fazer, mas o que dá muita visualização, o YouTube está cortando, né, esse friend family está cortando. Antigamente começou com a questão do palavrão, né, e aí a galera começou a cortar, até o pi, se você colocar o pi, isso aí já dá problema, então a galera já corta. Eu sempre prezei em não falar palavrão, às vezes sai um palavrão ou outro, mas é muito raro aqui no meu canal, isso desde o início, desde que eu fiz o canal, até porque eu já fiz pensando, e muito antes dessa questão do Friend Family, né, eu já tô com quase 3 anos de canal, então eu já sabia disso, já estava focado. Tanto que quem me segue desde o início sabe do meu projeto, que é um projeto profissional e de trabalho. Isso aqui é meu trabalho. Então acho que não vai acabar esses motovloggers que antes chamavam a atenção e visualizações e quantidade de inscritos por fazer coisas erradas ou fazer coisas inapropriadas, né, na via pública, vão ter que se adequar, se readaptar e se reinventar para poder fazer um conteúdo. E aí que eu digo a grande peneira. Será que essa galera vai conseguir prender esses inscritos não fazendo caca? Será que essa galera vai continuar prendendo seus inscritos não dando grau, não dando top speed, corte? Podem até continuar fazendo, mas só que pela busca manual, né, não robô, pode ter também a desmonetização. Pelo título vai ser difícil, porque se colocar qualquer coisa ligada ou no título ou nas tags de corte de giro, grau, qualquer coisa que chama a atenção e dá visualização, vai cortar. E aí essa galera vai ter que se reinventar. E aí eu vou citar o grande criador disso tudo, né, aqui no Brasil pelo menos, que foi o Carlos Gonzalez, o Carlos Gonzalez, né, ele voltou aí para nossa alegria, o Carlos voltou aí, soltou um vídeo, todo mundo ficou na expectativa. Se você não conhece, o Carlos Gonzalez foi o pioneiro, o primeiro motofilmador do Brasil, ele é de São Paulo, assista aqui o Carlos em algum canto aqui, e vocês vão assistir o canal dele. É um dos melhores, se não o melhor, né? E ele começou tudo isso não visando grana, né? Ele começou como um projeto pessoal, ele é artista gráfico, então ele queria fazer um documentário dele mesmo, da vida dele, do dia a dia, para poder ele se enxergar no futuro, como ele fazia as coisas antes. Eu fui e sou assíduo, né, do canal dele, né? É uma pena que ele parou de postar vídeos constantemente. Chegou um momento que ele viu que podia dar dinheiro, podia gerar renda, mas ele viu que essa renda era muito pouca. Por quê? Ele nunca visou chamar a atenção dessa forma. Enquanto os outros motovloggers, né, começaram a ganhar view, like, visibilidade, fazendo merda, né, muitos se estreparam. E hoje esses caras estão aí, eu não vou citar esses caras, tá? Mas muitos deles são famosos hoje, né? Tem até grandes empresas aí bancando esses caras. Eu fico vendo assim, empresa grande mesmo, bancando esses caras, e os caras que já foram para o hospital, já quebrou a perna, já sofreu acidente, já chorou pitanga, gente que caiu, se lascou, e hoje também tem muitos inscritos, e claro, cada um com seu mérito, mas fazendo cagada, né? E aí essa galera, e o Carlos não, o Carlos ele sempre fazendo os vídeos dele de uma forma muito peculiar, muito... Eu tô dando um exemplo do Carlos pra vocês entenderem o paralelo, né? As duas coisas como foram correndo, enquanto o Carlos ele seguiu a linha que hoje muitos motovloggers, como meu parceiro, meu sócio, Motoca 071 faz, né? Que ele segue muito a linha do Carlos, inclusive inspiração do Motoca, meu querido Andrezinho, e isso não dá visualização, isso não dá grana, isso não dá inscrito, enquanto os outros foram por uma outra vertente de fazer bobagem em trânsito, fazer tudo de errado, fazer tudo que não se deve ser feito, mas que atrai visualização, a molecada gosta, né? Todo mundo gosta de ver e esperar o cara se esborrachar. Então é isso, a grande peneira tá aí, a grande peneira vai rodar, tá rodando. E só os fortes sobreviverão, só os fortes e os que têm realmente força de vontade para continuar trabalhando. Não é fácil, né? Os rendimentos caíram, as inscrições caíram, as visualizações caíram, não só para mim, mas global, tá? Global. Então agora a galera tá tendo que, por exemplo, o robô do YouTube, ele não tá mais disparando, né, para todo mundo como fazia antes. Então você pode perceber, você, meu querido inscrito, pode perceber em todos os canais, as visualizações caíram muito, porque tem essa grande peneira. Então eu acho que essa grande peneira vai rolar aí nesse período, depois as coisas vão mudar de novo, né? Mas essa grande peneira, esse grande filtro serve para saber quem tá afim e quem não tá afim. Esse negócio de ganhar dinheiro fácil fazendo merda acabou. Então quem é motovlogger vai e faz o trabalho legal de informar. E tem muitos colegas aqui, muitos parceiros que fazem um trabalho maravilhoso. Gente que faz um trabalho informativo, de notícia, mostra a motocicleta, dá informação, ou até mesmo fala sobre a vida em cima da motocicleta. Tem muito canal bom. Então você que é pequeno, não persista, tá? Não vai na onda dos outros, não. E você que já é grande, se reinvente. Tá? E você que está crescendo, assim como eu, estou batalhando, né? Estou em busca dos 100 mil, seja perseverante, né? Perseverar sempre, ir lá lutar, tá? Eu não desisti dos vídeos on-board, eu estou nesse novo formato aqui, né? Com esse cenário, estou no estúdio aqui em casa e eu estou me recuperando de um problema no pé e por isso que eu não estou fazendo tantos vídeos em cima da moto, né? On-board. Mas em breve vocês vão conhecer a Brutus, que é a minha Harley, uma Heritage Software Classic. Vocês vão ver aí também um review da Citycom e o review completo também por fora da CB 450 e outras motos que vem aí em breve, tá bom? Mas em breve também vocês vão acompanhar, eu vou estar sempre fazendo uma mesclagem aí de on-board, né, motovlog com notícias e informações e o Sepúlveda responde com esse formato aqui no estúdio, tá bom? Então vamos à grande peneira, o grande filtro, só os fortes sobreviverão. Beijo e até amanhã.